Desafio: tente não rir das pinturas de Jesus. Jesus debochado. Desenrola, bate, joga de ladinho. Parece que levou um murro no olho. Esse aqui parece que nasceu com microcefalia e calvo. Que falaram pra ele beber 2 litros de água por dia e ele transformou tudo em vinho. Será que nessa idade ele já tava transformando leite em vinho? Tava assim, com certeza. Jesus triste. Jesus depois de assistir o meu vídeo. Aqui ele tá tipo, mano, você tem demência? Ah, para, Pedro. Tá aí, eu acho que essa é a minha pintura favorita de Jesus. Ai, meu coração. Gente, eu não entendo. Os artistas antigamente não sabiam desenhar bebês. Olha isso. Olha isso. Sai, moço. Tem dinheiro, não. Esse não é Jesus, porra. É o Brad Pitt. Véi, como é que ninguém fez ainda uma montagem dele tocando um cavaquinho? Abre a porta, caralho. Mó frio aqui fora. Esse aqui inspirou o gato de botas quando ele olha com aquela carinha. Não, esse aqui nasceu prematuro. Naquela época as pessoas conversavam assim, prestando atenção no que a outra pessoa tá falando, porque ainda não tinha inventado o celular. Mano, tu segue reto, aí tu pega a rua de baixo, depois do posto de gasolina. Parabéns. Let it go. Let it go.